Entenderam? 11 amigos, amizade. Então, 11 amigos foram assistir o jogo do Brasil e Argentina na casa de um deles. Tá? Essa é a cena e a história vai começar, então, agora. Mano, hoje é jogo do Brasil e da Argentina, velho. Mano, o Brasil era mentira de 3-0, ticaracatica, arrebentando, golaço, pá na... Mas peraí. Foi. Tá faltando amendoim e refrigerante, mano. Quem vai pegar na cozinha? Giovanni! Tá bom. Mas eu gosto de pipoca. Você gosta de pipoca, mano? Porca, velho. Pega lá então o refrigerante lá. Só não tem coca. Ô, mano, não tem coca, velho. Só tem suquita. Ô, mano. Mas, como minha avó dizia, Como sua avó dizia... Ajuda aqui pra ele poder ler. para de ficar dando pitaco. Para de ficar dando pitaco. Beleza. Mano, aí não. Vocês lembram aquele dia? Nós tava na praia, mano. Aí tinha as menininhas lá, ticaracatica. Aí eu cheguei todo meninão, todo mostrando os músculos. Cheguei na mina e falei assim, e aí, garota? Todo poderoso Timão. Eu não falei isso não, mentira, foi o coxa que escreveu. E o bicudo que chegou lá? O bicudo? Não, conta a história do bicudo. Do bicudo foi engraçado. Velho, ele tava lá no shopping, né? Chegou lá pensando que era garanhão, chegou e falou assim pra mim. Todo mundo abaixe a cabeça e faça um agradecimento de 30 minutos. Nossa, eu tô ligado quando o Luiz chegou lá na sorveteria do Nhonho, tinha uma menina lá, chegou nela e começou a falar lá. Meu professor não é de nada bonito. Aí o Luiz disse, meu professor não é nada bonito. Boa. Tá sabendo bem, chavecar ainda. Então, nossa, teve um dia que tava eu e o Felipe, ele ali. Cadê Felipe ali. ele? Felipe um deles. Aí, um dos Felipe. Aí a gente foi lá no Mac, né? Aí ele chegou lá pras garotas e falou assim. Galera, o blog está bombando. Pior foi o Joca quando chegou lá naquele bar, quando tinha um monte de menininha lá. Chegou e falou. Do outro lado, velho. Calma aí que ele logo, não velho, lembra o que ele falou. Chegou e falou o quê? Tô com sono. Tô com sono, mano. É, mas não foi Ó só o Fábio aqui. Não foi só Uma vez eu. o Baranji viu duas meninas, uma era corintiana e a outra era buguina porque tava com a camiseta. O Baranji chegou na corintiana e falou. Porra, velho. Este acampamento está muito massa. Outro dia, né? Nós estávamos jogando futebol, todo mundo aqui. Aí depois sofreram uma falta no Pedrinho. Aí o cara foi reclamar e disse assim pro juiz, dando pra ele. Hoje eu quero que o dia termine bem. E aí, Joca, você tem alguma história pra contar também? Então, nesse mesmo dia que eu fui no bar, o Felipe tava junto. E ele já tava meio loucão, que ele bebeu algumas, né? Chegou pras meninas e falou assim. Foge, mulher maravilhosa. Foge. Mano, mas peraí, parou. Que agora vai começar o jogo e nós vamos assistir. Ah, o Luiz tem uma história? Conta então, Luiz, foi mal. Eu sabia que você tinha que contar uma história também. Esqueci. Então, eu tava lá no jogo do Flamengo contra o Corinthians, daí os flamenguistas gritaram assim: tudo na vida passa, aqui uma passa. Até uma passa. Não, mas parou, que agora vai começar o jogo do Brasil. Vamos assistir agora que o Brasil vai arrebentar com a Argentina. Porra, mano!